Giovana, no vídeo de hoje eu vou mostrar uma pescaria que eu ganhei da minha mãe, que foi de uma loja chamada Companhia dos Presentes. Eu adorei. Espero que isso... Ó, eu vou dar uma dica pra vocês. Perguntem à sua mãe se quando que elas eram crianças, elas jogavam esse joguinho aqui. Eu adorei. Foi na Companhia dos Presentes. Esse daqui veio sem música. Tem alguns que vêm com música. Eu vou mostrar pra vocês como que joga. E esse daqui vem com três varetinhas. Uma, duas, três. Eu gosto mais desse laranjinha aqui. Eu não sei se é um laranjinha. Dá pra três pessoas. Eu já joguei com minha mãe, meu pai e meus amigos também. Só que eu não vou jogar com minha mãe, porque ela é muito novinha ainda. E ela pode acabar botando os peixes na boca e engolir. Então eu vou mostrar como que se joga. A gente vai tirar da... daqui da caixa, tirar as varetinhas, tem três varetinhas, olha, tá aqui, tem quantos peixes? Um, dois, é difícil de pegar, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Eu não sei se eu contei errado, né? Mas vamos lá, tem 15, eu acho. Eu vou pegar aqui pra mostrar. Vou pegar o laranjinha que eu adorei. Então vamos lá. O nome se chama em inglês fish, porque peixe em inglês se chama fish. Então vamos lá. A gente vai ligar aqui, ó. Tá desligado. E no é porque tá aberto. Aí. Aí, gente, eu tô com muito medo. Ó, gente, quem pegar mais peixe ganha essa partida. Eu só tô mostrando pra vocês. A gente pega assim. Quase que eu tô ganhando. Quem não pegar nenhum, não ganha ponto. Eu só tô mostrando pra vocês. Se inscreve no meu canal, clica no site com o vídeo, deixa seu like, né, gente? E ative o sininho, né? Gente, eu adorei esse jogo. Gente, ó, eu quero que vocês falem muito pra sua mãe, porque se sua mãe jogou, eu também gostei muito se ela gostou, porque esse peixinho é de antigamente. Eu nem sabia que tinha esse joguinho aqui. É muito antigo, né, mãe? Muito antigo. Uhum. Ah, eu tô com medo. Eu brincava com esse joguinho quando criança. Muito legal, muito legal. Eu tenho certeza que seus amiguinhos também vão amar. Foi lá na Companhia dos Presentes, né? Sim. Na loja aqui perto de casa. Perto de casinha. Ai, gente, tô com... Vamos lá? Ah, eu saí de uma boca e vou pra outra. Tô tentando pegar, gente. Ó, não vale pra... Pra passear não pode não, não. Tem que pegar aqui mesmo. Tem que ter jogo honesto, transparente. Tem que ficar o importante aqui. De tudo é se divertir. Você pode brincar com o irmãozinho, com o amiguinho, com o primo, com o pai, gente, com a mãe. Um irmãozinho que já sabe brincar. Porque a minha irmãzinha, ela tem 1 ano e 5 meses. Aí ela ainda não sabe brincar. Mas eu gosto de brincar com ela, de pular, de várias coisas, de dançar. Aí ela já sabe. Só que com coisa pequena, ela bota na boca achando que é comida. Minha irmã faz isso. Mas agora ela tá tirando o caminho dela da carne. Eu não gosto de comer. Ui! Eu não tô conseguindo pegar, só falta 2 peixes. Consegui pegar. Abre a boca. Eu quero entrar. E aí você pode brincar com seu amiguinho. E aquele que for tirando vai passando a vez. Pra cada, né? Um pra cada um. E vamos ver quem realmente consegue pescar mais peixe. Pronto. Conseguiu. Consegui todos os buraquinhos. Agora vamos contar quantos eu consegui. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 15, antes eu acho que eu tinha contado errado. Olha, muitos. Agora eu vou botar aqui. Vou botar aqui no cantinho pra falar com vocês. Gente, espero que você tenha gostado. Deixe muito like, se inscreva no canal. Gente, olha, se a gente bater 100 mil likes, minha mãe vai fazer uma surpresa pra mim e pra vocês que estão aí assistindo. Eu nem sei o que é, ela disse, se bater 100 mil likes. Eu tô muito curiosa e vou deixar vocês muito curiosos mais ainda do que eu. Eu gosto de deixar vocês curiosos e eu também. Então, gente, espero que você tenha gostado. Deixa o like muito, muito, muito. Ativa o sininho, se inscreva no meu canal, pintando o 7 com esse dia.